cativeiro com capacidade de 250 mil mudas. Se for em tubletes, ela pode ser ampliada essa capacidade. E nesse viveiro nós temos várias espécies, muitas espécies, jabuticaba, nós temos o açaí de toceira, vamos ter o cedro rosa, andiroba, ginipapo, açaí da mata, castanha, né? Mas só que a prioridade do viveiro mesmo é pau rosa e o guaraná. O viveiro foi assim, se aperfeiçoando, né, com o fomento do IDESAN. Foi estruturando o viveiro, tanto a cadeia produtiva de mudas como de coleta de semente. E foi onde a gente foi descobrindo assim, um universo muito interessante de produção de mudas. Fomos inserindo novas tecnologias de produção. Foi onde entrou também a produção do composto, do biofertilizante e do humus de minhoca. A finalidade da rede de semente em Apuí nada mais é do que garantir as sementes para que possamos atender a nossa demanda na cadeia produtiva de mudas. Esse projeto tem como objetivo mudar um pouco a concepção na relação de produção e conservação da floresta. Embora o município tenha mais de 95% da área ainda coberta por floresta, a forma como a agricultura e as atividades econômicas têm se desenvolvido tem sido com base no desmatamento da floresta. O projeto surge como um contraponto a esse modelo de desenvolvimento. Hoje a estrutura do viveiro já é independente, ele já se autossustenta, está registrado com toda a documentação no mapa e a gente só teve a ganhar. Então foi um investimento que sem dúvida nenhuma ainda vai gerar muito retorno, além dos que já tem gerado com a produção das mudas. Eu acho que o importante é o diálogo. É do jeito que o IDESAN está fazendo, o grupo do IDESAN. Temos técnico competente que eles vão e conversam com fazendeiro ou pequeno agricultor que seja, e está trocando a mentalidade do povo. Nós temos a disposição de ajudar qualquer agricultor, orientar, falar para ele o que é bom no futuro, o que não é bom, quanto vai ser importante aquela árvore de pé no futuro, como é que ele pode sobreviver em cima de uma área pequena de terra sem estar derrubando tanto mato. Esse projeto que eles estão fazendo é muito importante, isso é maravilhoso, isso aí.